Eu parei a minha. Eu estava fazendo uma peça durante 2 anos que eu fiz. À beira do abismo me cresceram asas, que eu escrevi, dirigi. A peça foi um êxito, tanto que ficou 2 anos em cartaz. Normalmente as peças ficam 2 meses hoje em dia, infelizmente. Então a gente ficou 2 anos com bilheteria, não com patrocínio. Ficou porque o povo ia ver. No Brasil inteiro, a gente fez 5 temporadas no Rio de Janeiro, que é uma raridade, não existe mais isso. Enfim, foi um grande sucesso, fiquei muito contente, porque é a minha terceira autoria. Lancei um livro, né, durante esse período desses 2 anos em que eu estava em cartaz com a peça. Eu escrevi um livro chamado Todo Vícios, que foi lançado agora. E está muito bem, recebeu críticas, resenhas excelentes do Carpinejá, o Augusto Nunes, da Veja, o Alberto da Costa Silva, historiador, da ABR, né, que acabou de ganhar o Prêmio Camões. Todo mundo. Já estamos na segunda tiragem do livro.